E aí, meus amigos, estamos de volta aqui em Ouricuri. Apresentar para vocês aqui esse sítio, né? Essa propriedadezinha top, viu? Ela são 3,6 hectares, quase 4 hectares, viu? Escriturada. Água aqui não falta, viu, meus amigos? As mais da 316, ó, 316 passa logo aqui. Muitos vizinhos aqui em frente, ó. Tem muitos vizinhos, certo? Bem localizada. A terra toda macia, né? Pronta para você colocar uma vacaria ou criame de ovelha, né? Certo? Muito boa. Ela tem uma boa parte rastreada de capim, faltando um zelo, meus amigos, ó. Tá faltando um dono. Chega para cá que essa daqui pode ser sua com muito pouco. Tô aqui na frente dela aqui, ó. Um minuto aqui do comércio, ó. Certo, ó. Santa Rita logo aí pertinho, ó. 9 km para a cidade de Ouricuri, certo? Pertinho, pertinho de tudo, meus amigos. Essa daqui, uma das top, viu? Top das top, certo? Poço, água encanada, três açudezinhos, barreiro, né? Vou mostrar aqui para entrar, mostrar para vocês. Muito boa, uma largura boa, né? Não é tão estreito, ó. A gente tá andando aqui na largura dela, certo? Pra você ver, ter uma ideia que aí produz, ó, ao sítio do vizinho, ó. De tudo que você pensar tem no sítio, mamão, coco, tudo, meus amigos. Manga tem de vou mostrar ali para vocês ver como é top. Aí vai aqui reto, meus amigos, todo cercado, viu? Parte de reserva legal, tudo no jeito, viu? 9 km para a cidade de Ouricuri. Você quer colocar engorda de boi, uma vacaria, criar ovelha, galinha, tudo que você inventar aqui, meus amigos, dá certo perto do comércio, né? Um minuto aqui do comércio, você tá, não tem todo o comércio, supermercado, farmácia, posto de combustível, certo? Aqui tem 5 opções de água, tem os 3 açudezinhos, né? Tem o poço e tem água encanada do Rio São Francisco. Essa daqui é rica, rica, riquíssima em água, viu? Uma das top. A gente vai entrar e mostrar para vocês, que a gente veio da outra vez aqui, não mostrou, não teve como mostrar os açudes, né? Mas agora a gente vai a mostrar tudo certinho para vocês, ok? A energia, o contador fica aqui fora, ó, certo? Você quer botar um cancelão, fazer uma frente, ó, carta dos correios, né? E a energia fica aqui, ó, ok? Aí caso você queira fazer um muro que fica bonito e bacana, né? Que nem o do vizinho, ó. O vizinho fez um muro embaixo lá, mas ficou show de bola. A gente vai entrar para mostrar os açudes para vocês, que a gente ficou da gente mostrar e não mostrou, certo? Pronto, meus amigos, vamos entrando aqui, viu? Balançar um pouco aí, mas a gente tá só com o aparelho. Pra você ter uma ideia, aqui era plantação de coco, ó. Ó, mas você tem que zelar e replantar de novo, né, ó. O bichinho tá sufocado dentro do mato. E eu falei pra vocês, aqui pode ser seu com muito pouco, né? Aqui a gente tanto vende e nem troca, viu? Aceitamos carro em parte do pagamento, né? Ó, vou entrar aqui para vocês verem, ó. Tá tudo no mato, né? Como eu falei para vocês, é zelar que você dá o poço aqui, ó. Certo? O poço, ó, vários pés de coco, muitos pés de manga, ó, fila de goiaba, mas tá tudo no mato, ó. Tá vendo? Uma carreira de goiaba, quantos pés? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pés de goiaba. A carreira ali, ó. Muitos pés de manga, certo? Aí aqui, meus amigos, é um lugar tranquilo, bom demais de se morar, viu? Tranquilo, tranquilo. A prova disso, o rapaz criou ovelha, né? Criou ovelha, galinha, fica tudo aqui. Que ele mora na cidade, mora noutra cidade ali, cidade de Trindade, né? A casa é muito boa, ó. Eu tenho um vídeo dela por dentro. Caso depois você queira ver ela, vem como eu mostrar, viu? Ó, tanto de pássaro, coisa linda, né? Você queira ver a casa por dentro, tem como eu mostrar, certo? Aqui é um sítio que produz, meus amigos. Um sítio que produz com força, né? Ó, tudo com sede, meus amigos. Tem água, mas o rapaz não tem tempo, ó. Os pés de coco, os pés de manga, tudo com sede.
tem um bichinho aqui, não sei se vocês conhecem, tá? O preazinho, ó. Tem muito aqui na região. Ó, meus amigos, ó. Das canas, não sei, das canas ali, mas tudo com cedo, ó, laranja, ó. Certo? Aqui é um barreirozinho, ó. Ó. Tá faltando você dar uma limpada, ó. Tem um pouco d'água, né? É um de 12. Tem um pouco d'água, mas tá faltando você dar uma limpada. Olha aqui, meus amigos, ó. Aqui é o cocôzinho do preal, ó. Um bichinho que parece um rato. Quem é nordestino aí conhece. Tem demais aqui, hein? Aqui tá no jeito, meus amigos. Se você queira despastar gado ou colocar ovelha, tá no jeito. O pasto tá maduro, certo? Ó, o pasto todo maduro. O capim corrente, né? As mangas tá pegando carga, ó. Mais pé de manga ali, ó. Olha o sítio do vizinho pra você ver como é que é, ó. Olha, ó. Que maravilha, hein? Bom demais, né, meus amigos? Vamos descer lá embaixo, mostrar os açudes que eu não mostrei pra vocês da outra vez. É, como eu falei pra vocês, um sítio com quase 4 hectares. É, pertinho de tudo, né? Perto do comércio, perto das cidades. E escriturado. Não é, não sei se é o seu caso, mas caso você queira fazer um projeto. É, aqui tá no jeito, viu? Isso aqui tá no jeito de você fazer um projeto. Muito bom mesmo. Olha o carrego da laranja, meus amigos. Ela começa uma safra e é porque tá sem igual, ó. Termina uma safra e começa outra, ó. Vou mostrar aqui. É doce, doce, doce demais essa laranja, ó. Tá acabando essa safra aqui, dessa mais velha. E começa nessa mais nova. Viu? Laranja muito doce. A graviola, ó. Pé de graviola. Olha. As frutinhas que eu acho bom. Bom de verdade, meus amigos. Olha o pasto, ó. Tem uns pezinhos de palma. Olha as galinhas. Aí caso você queira ver aqui depois, eu tenho um vídeo por dentro. Certo? Aquele cria galinha, ó. Fica tudo aqui, meus amigos, né? Ninguém mexe em nada aqui, graças a Deus, né? Bem bacana. O terreno vai lá do vizinho, ó. E dessa aqui, ó. Enquanto vai descendo no rumo dos açudes. Vou mostrar pra vocês. Olha a prova aqui, meus amigos, ó. Ele cria ovelha, ó. Fica sozinho aqui, viu? Que mora na cidade. Ele vem só botar comida e volta, ó. Lugar tranquilo, eu digo, é assim, ó, certo? Não tem, graças a Deus, é um lugar bom. Não tem quem mexa, né? Nos animais, ó. Certo? Muito bom. Vamos descer aqui no rumo dos açudes para ver se mostrar para vocês. E a terra toda macia, viu? Terra toda macia, lá pega a parte de reserva. Lá depois da reserva tem outra parte aberta, certo? Água aqui não falta para você mexer com engorda, como eu falei, ou vacaria, certo? Muito bom mesmo. Aqui tem um plantio de macaxeira, ó. Plantio de macaxeira, certo? Mas ela tá no mato, não sei nem se ela tá cozinhando. Olha a visão. Aqui é pasto que vem da outra roça ali, meus amigos. Aqui ele plantava, vou para plantar milho. O antigo proprietário aqui plantava roças e roças de milho aqui, ó. Certo? Aí ali o pasto vem, a cimento dali, ó. Pra você ver como ela é boa de pasto, ó. Nasce pasto com força. Se você tiver interesse, meus amigos, entre em contato com a gente. Se você tem interesse em comprar grandes propriedades, entre em contato com a gente, que a gente tem vários sítios, várias chácaras, né? E vários tamanhos, certo? Se você tiver interesse, só entrar em contato conosco. E a gente tem muitas coisas disponíveis, né? Desde sítio, chácara,
fazendas, propriedades para fazer, criar, plantar. Ó, pasto com força, meus amigos. É como eu falei para vocês, é porque vem dali do vizinho, ele vai se estendendo. Se você plantar aqui, aí você vai ver o que é pastagem boa, hein? Então, no jeito que você despastar uns garrotado, né? Olha que terra boa, hein? Olha lá, você ver aqui como é pertinho. Daqui também dá de ver lá, ó, a cidadezinha, povoado, né, ó? Pertinho, pertinho, ó. Viu? Um minuto aqui você tá lá, ó. E aqui fica a frente, toda a frente do sítio, ó. Beleza? Vamos seguindo aqui para mostrar os barreirinhos. Não sei como é que tá de passar por aqui. Vou pegar um pouquinho d'água. Nós estamos no período de seca, né? No período de chuva, né? Ó. Tá vendo? Água aqui não falta, meus amigos. O poço aqui é rasinho, é 20 metros. 20 metros você... o poço já tá jogando água, né? E pega a parte da reserva, ó. Pode ver a terra toda boa, ó. Certo? Macia, macia. Aqui é terra para quem quer trabalhar, meus amigos, é um tamanho bom, né? Pode ver que a gente, desde o começo lá, a gente já andou bastante. Isso aqui, meus amigos, dá estaca, né? Caso você queira fazer estaca, ó. É a jurema, né? Terra de... tem bastante argila aqui, né? Terra boa de milho, de capim. Muito boa. Você pode ver que aqui tá no mato. Nós estamos um pouco aqui da parte da reserva. Mas mesmo assim, ó. Ela... o pasto nasce, né, ó. Toda bem cercada, viu? É, toda bem cercada. Cerca da própria propriedade mesmo. Não tem cerca do vizinho, né? Ó, meu, terra fértil, ó. Os pés de algodão no meio do mato. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Uma coisinha aqui, ó. Olha. O algodãozinho no meio do mato, ó. No meio do mato, e ele a todo vapor, hein? Pra cá pegar outra área mais aberta, ó. Você vê, ó. Porque aqui ele não cria nada, só aquelas ovelhinhas presas. Não solta, né? Olha. Aqui tem outro barreirinho, ele já, aqui já tá seco. Tem que dar uma limpada nele, né? Ó. Um pouquinho de... dá uma limpada nele, dá certo. Esse capim aqui é bom de imagem. É. Certo. Aí, ó, só dá uma limpada nele aí. Tira essa lama, né? E aí desce, meus amigos, ó. Você vê o jeito do pasto, ó. Tá vendo? Que maravilha, né? Aqui eu falei pra vocês, a gente aceita, você tem vontade de adquirir um sítiozinho desse com bastante prefeitura, né? Entre em contato com a gente aí. A gente, se você tiver carro, a gente aceita como parte do pagamento, né? A gente faz negócio, a gente só não aceitamos imóvel. E caso você tenha uma casinha em Oricuri, e se dependendo do agrado da gente, queira trocar,
na cidade de Ouricuri, a gente troca, né? Mas bem interessante mesmo seria o dinheiro, né? Já tá ficando por aqui, né? Um forte abraço a todos vocês. Se você tem interesse, já sabe como é que é. Só chamar a gente aí. Se tem interesse em divulgar seu sítio, sua chácara, sua propriedade, sua fazenda, entre em contato com a gente, certo? Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo, meus amigos. Valeu, fui!